tô com câmera virada pra vocês conseguirem ver melhor as coisas, né? Eu não sei se tá me gravando direito, entendeu, gente? Mas é tudo bem, tá bom? Vou mostrar aqui o avião pra vocês, como ele tá. Aqui, gente, deixa eu ver a câmera. Gente, pera aí que eu vou fazer um negócio. Gente, olha só como é que tá, gente. Visão de 5. Olha só, gente. Vou mostrar pra vocês aqui um tourzinho pelo avião de longe. Gente, tá cheio de gente lá em pé, não sei porquê, mas tudo bem. Olha só, gente. Ali tem uma criança em pé. Super em pé.